cabeça, hein? Vai, Meg, fica aí que você toma uma pedrada. Ó, oh, é peixe? Vai, Meg. É peixe? Olha. Olha o sapatinho da mãe ali. Ai! Eita! Olha isso aqui, vem. Olha! O que, que é? É gelo? É? Louco. Fazer a caipirinha? Caralho, dá uma pedrada. Louco. Vai, vai, fica na frente aí. Caralho, vai, vai. Nossa, louco, bicho. Até a massa capô de carro, hein? Nossa, aí, olha lá, peixe. Nossa. Aí, velho, não tô vendo gelo, velho. Aí, show, só gelo. Ô, Meg. Nossa, cara. Agora vai, hein. Ô, oh. Show, só gelo. Nossa, cara. Nossa. Ô. Oh. Que louco, bicho. Que louco, que é? Olha que é gelo, velho. É isso aí, seu Pedro.